Boa tarde, Átila. Boa tarde, todo mundo aí que está assistindo. Estamos aí, aguardo ainda do Jubim, ainda que está chegando aí. Mas enquanto isso, vamos apresentando aí o Átila para se apresentar para todo mundo aí, Átila. Boa tarde, Charles. É um grande prazer poder participar da nossa entrevista, nosso bate-papo. Então, foi uma grande honra nesse sentido. Para quem não me conhece, meu nome é Átila Barreta, sou pré-candidato a deputado federal no estado de São Paulo, pelo PT. E também um dos diretores do canal Plantão Brasil. Sou formado em gestão empresarial com ciências políticas e pós-graduado em relações públicas. Também sou um ativista dos direitos humanos e atuo na parte financeira, na parte pessoal, na parte financeira. E também faço a minha militância, se assim pode dizer, como um dos diretores do canal Planta Brasil, colocando carro de som e toda a estrutura por trás das câmeras da reportagem, levando as informações para todas as pessoas do Brasil na transmissão de mídia alternativa. E foi uma grande honra poder participar da TV Repensar, que também é um dos maiores canais. Inteligente do ponto de vista, colocando vários critérios para toda a população. Então, um grande prazer para todo meu. E conta pra gente aí como é que tu começou nos grupos de WhatsApp, desde quando tu tá na militância virtual, hein? Assim, começou assim quando eu comecei a exibição. Toda a militância começou quando aconteceu o golpe na nossa presidente Dilma. Então, a gente começou a criar vários grupos mostrando a verdade, o que estava ocorrendo no Brasil naquele fato. E tem um porém atrás dessa história que poucas pessoas no Brasil conhecem. Porque eu falo que é golpe? Eu vou explicar porque é golpe. No Brasil, no geral, não estava ocorrendo, até por pedalada fiscal, como assim foi denunciado. Mas sim um golpe dos Estados Unidos, porque internacionalmente o Brasil é conhecido como quintal dos americanos, onde os americanos utilizam o recurso brasileiro e grandes provas, alguns. O pré-sal, por exemplo, mesmo, que está sendo utilizado. Do recurso brasileiro, do recurso brasileiro, falei errado, desculpa. E hoje o Brasil passa uma situação crítica na parte energética e também petrolífica. Fora a parte de alimentação, commodities, como assim a mídia fala, commodities, mas falando na linguagem popular, é alimentação. Então, tipo assim, o golpe ocorreu porque o Brasil estava prosperando, principalmente no início do governo do PT, nosso presidente Lula, de 2002 a 2010. O Brasil chegou a ser a quinta maior economia do mundo. Depois, permaneceu no ranking entre a quinta e a sétima posição. E depois disso, o Brasil começou a ter mais prestígio, vamos dizer, perante a sociedade internacional. E isso incomodou bastante alguns grupos da grande elite mundial, Estados Unidos, a Inglaterra e alguns outros países europeus. E então foi determinado praticamente um golpe para tirar essa grande potência que o Brasil estava se tornando, para poder o Brasil não ter uma estabilidade de reconhecimento internacional. Então, nesse processo, começou o desmoralização do governo, colocando assim as mídias,
Globo News, Globo e vários outros canais, colocando entre as mídias notícias que hoje foi comprovada como fake news. Pedalada fiscal da nossa presidente Dilma, ex-presidente Dilma, falei errado, desculpa. Até que o próprio Temer anunciou no canal Roda Viva que foi um golpe que ocorreu no período que nossa presidente Dilma estava no decorrer do processo. Depois o próprio ministro Barroso mencionou que não houve pedrada fiscal, mas sim teve um golpe, e foi, não foi dessas exatas palavras, mas declarando sim, foi um golpe que ocorreu e não houve pedrada fiscal. Ou seja, se não houve pedrada fiscal, então houve golpe. Então isso é a grande prova que tudo o que ocorreu nesse exato momento foi um golpe contra a nossa presidenta Dilma, e depois ocorreu novamente o golpe com do mercado financeiro, utilizando o recurso dos Estados Unidos, com o Sérgio Moro, com o processo da Lava Jato, que depois o Delgado Neto, o hacker Delgado Neto, desvendou toda a realidade, mostrando, tem um celular, mostrando que ocorreu um grande golpe para destruir as empresas de construção civil, que é uma das maiores empresas internacionais, a área de construção civil, que movimenta bilhões no mercado internacional. E o Brasil é reconhecido nessa área internacionalmente. Um exemplo mesmo, no México, teve uma ponte que foi construída de recursos brasileiros, que trazia emprego para a população brasileira, toda a tecnologia para a população brasileira. A mão de obra de construir peças da ponte era brasileira, e os americanos viu que isso, deixaram de arrecadar 1 bilhão que foi construída a ponte, ajudou na Lava Jato, como foi divulgado para várias mídias, até para o Delgado Neto e outros processos de outras telas de comunicações, mostrando a verdade. Mas como a grande mídia, TV Globo, a Globo News, principalmente a Globo News, coloca em processo, que não desmentindo a verdade, eles tentaram em 2018 colocar não Bolsonaro, mas sim alguém coligado com eles. Naquela época, tinha o do MDB, eu esqueci o nome dele agora, eu não lembro mais o nome dele, que foi candidato pelo MDB. Teve também o Alckmin, que foi candidato PSDB, que acabou não dando certo, e como o Bolsonaro caiu de paraquedas na eleição, colocando-se assim como liberais, acabou sendo apoiado pela grande mídia só para tirar o PT e impedir que o Brasil volte a crescer. Então, respondendo às perguntas agora, como eu comecei atuando como militante contra toda a ocorrência que está acontecendo, a gente foi criando os grupos do WhatsApp, também no Facebook, e colocando grande resistência com pessoas explicando o que estava ocorrendo, e isso foi se expandindo. Hoje, o canal Planta Brasil, por exemplo, que eu atuo como um dos diretores do canal, tem quase 700 mil membros no canal, e nós botamos a verdade todos os dias para toda a população souber. E por isso que foi uma grande honra poder participar do canal TV Repensar, porque é um momento a gente repensar o que ocorreu nesses últimos 7 anos, assim podemos dizer, da atualidade de agora. Porque o Brasil hoje anda num declínio financeiro, não só financeiro, mas outros declínios, que pode prejudicar a grande liberdade da nossa nação. Praticamente isso.
Mais alguma pergunta? Liguei, Charles. Quer que eu me apresente? Quer que o Leonardo se apresente? Você iniciou, da continuidade. Vai, vai. Pode me apresentar aí, Jubinho. Tá bom. Atla, boa noite. Meu nome é Gilberto. Boa noite aos nossos companheiros que estão aí nos assistindo. Meu nome é Gilberto, sou aqui de Natal, Rio Grande do Norte. E a gente está fazendo esse programa Fala Meu Povo. E que bom que hoje com uma pessoa que se diz estar honrada por estar aqui na TV Repensar e é representante de um canal como o Plantão Brasil, que eu já sigo há algum tempo, diga-se de passagem, né? Porque na minha cabeça, se a gente está querendo informações sérias, a gente tem que seguir esse canal. Você está de parabéns, Atla, você e o seu canal. E obrigado por estar aqui com a gente. Tá? Diz aí, Leonardo, você está por aí também? Valeu. Eu gostaria aqui de agradecer aqui a presença da Samira. Né? Samira, felicidade, parabéns, né, pelo seu dia de todas as mulheres, né? Inicialmente, né, por esse dia importante. Né? E impressionante que esse dia faz jus à mortandade de centenas de mulheres russas. Né? Olha só que interessante. Mulheres russas. Né? Eu gostaria de parabenizar as mulheres, né, guerreiras, aquelas que se foram, principalmente nessa pandemia. Lembrando que nós estamos com 657 mil mortos, três vezes a mortalidade de civis no Iraque, na guerra do Iraque. É três vezes a guerra do Iraque, de mortos de civis. Né? É impressionante. Eu também gostaria de lembrar, né, esse Dia das Mulheres, principalmente por esse ataque, né, contra as mulheres lá da Ucrânia, as loiras, né, pobres, né, como esse cara, esse energúmeno aí, né, é o Arthur, né, o Arthur Duval, o mamãe falou merda, né, mamãe, falei merda, né, ele tem que ser caçado e agredindo as ucranianas, num período que elas deveriam ser amparadas, né? Não, cara, é impressionante. E aí eu me pergunto, o que um deputado estadual ele vai fazer na Ucrânia por conta de quê? Né? Para atacar as mulheres, para atacar, né, as mulheres ucranianas. Agora a cabeça dele está a prêmio. Tem grupo lá, neonazista, é engraçado. Os neonazistas querem caçar os neonazistas do Brasil. Engraçado isso, né? Os neonazistas agora estão correndo atrás dos neonazistas. É eles contra eles mesmo. O cara vai para lá para fazer o quê? Com que dinheiro? Ele foi com dinheiro público? É? Fazer turismo sexual? Ele, o tal do Renan, que falou que todo ano ele vai lá para caçar pobres, né? Pobres, loiras pobres, né? Porque elas são fáceis, né? Cara, incrível. Então, por esse Dia das Mulheres, eu não tenho muita coisa aqui a falar, né? Mas o pessoal já me conhece, então estamos aí na luta. E também agradecer a presença do Átila, né? Novamente aqui na TV. E a TV está aberta para qualquer tipo de debate, Átila, tá? Com você, com seus amigos, inclusive aguardando aqui um debate com o Thiago dos Reis e Paulo Pimenta, né? Sobre o ataque lá e a ameaça de processo lá do juiz Bretas, do Rio de Janeiro. E aí a gente colocar, né? Colocar os pingos nos is, né? Apesar que pingo nos is, eu já fico, sabe? Eu já fico com a orelha em pé, né? Porque é o nome de um canal bolsonarista, né? Então, é isso aí. Mas é um prazer tê-lo aqui novamente, o Átila, e a gente vai bater longos papos aqui. Valeu. Obrigado. Muito obrigado. Eu também tenho muito a agradecer. E já avisei o Thiago. Eu acho que o Thiago tá numa situação complicada, eu sei disso. Mas eu já avisei para o Charles mesmo. Tenta aí fazer uma interligação entre ele e o Paulo Pimenta, porque é muito mais fácil
até porque o Thiago escuta mais o Paulo Pimenta do que a própria equipe, eu juro para você, dentro desse critério mesmo. Mas é uma grande honra poder participar, porque para mim é uma coisa muito mais relacionada à amizade, à força que nós da esquerda tem que preservar, colocando só, não estou falando somente como eu pessoalmente, mas estou falando como representando também o Plantão Brasil, porque a gente abraça os outros canais de esquerda. E eu te peço que as pessoas que assistiram esse canal, que inscrevam no canal, porque é um dos canais, um dos melhores canais, que ainda é pequeno, mas tem muito a crescer, que mostra entretenimento em vários assuntos diferentes. Então é um canal que eu apoio, sou inscrito, e tem várias pessoas que eu estou indicando, porque é um canal que tem vários assuntos diferentes, de especialistas, não são pessoas que falam bobagem à toa. Então, são especialistas mesmo. Mas, colocando o assunto das mulheres, eu parabenizo todas as mulheres, apesar que eu tenho que pedir mais desculpa por todas as mulheres, por nosso machismo que ocorreu durante anos e anos que ocorreu. Então, parabéns para as mulheres. E eu falo uma coisa, dia das mulheres são todos os dias, não é um dia, comemora-se um dia, mas são todos os dias, parabéns às mulheres. E falando um pouco do deputado, do energúmeno, você pode dizer assim, porque ele não é uma pessoa, ele é um animal, mamãe falei, Arthur Duval, que falar de uma maneira sexual, colocando assim, a miséria, a desgraça que está ocorrendo entre a Rússia e a Hungria, no caso, isso é um fato criminoso. Então, Ucrânia, falei Hungria, falei desculpa, é tudo com U, e aí me confundi. Dois países neofascistas. Dois países neofascistas. Ucrânia, com certeza. Ucrânia e Hungria. Mas, tipo assim, colocando nesse critério, é muita coisa, muita informação, a gente acaba esquecendo. Mas, colocando nesse critério, são países que estão hoje sofrendo para a situação. Eu sou completamente contra guerra, mas também não estou a favor da Ucrânia e também nem da Rússia. Eu achava que a Rússia estava certa até o critério que ele não tivesse invadido. A hora que invadiu, eu acho que deixou de estar correto. Então, nós temos vários grupos fascistas, tanto o Putin, quanto o presidente da Ucrânia, que eu esqueci o nome dele, bandido, não tem que falar o nome dele, porque é bandido, e os Estados Unidos. Os Estados Unidos é o grande vilão dessa história. Mas eu vou explicar mais detalhes. Primeiramente, parabenizando as mulheres e colocando esse verme desse mamãe falei como uma pessoa desumana. Até abrimos aí um abastinado pedindo a cassação do seu mandato, até porque ele falou nesses dias que não seria a extrema necessidade. E eu falo, precisa, para mostrar exemplo, porque o Brasil não precisa de fascista, e muito menos um deputado que releva o seu cargo de deputado para fazer viagem turística sexual. Então, isso daí é inaceitável. O Átila, eu vou passar uma informação aqui. A Samira, né, está nos bastidores aí, ela leu no G1 que não é só esse Arthur e o Renan, que é coordenador-geral do MBL, né, o coordenador nacional do MBL, que fazem turismo sexual ou coisas do tipo, né, execrável. Ela coloca que mulheres ricas aqui no Brasil estão contratando barriga de aluguel da Ucrânia, né, barriga de aluguel. E agora estão querendo trazer essas barrigas de aluguel para cá, dizendo com a seguinte termo,
Não, não posso deixar minha barriga de aluguel lá na Ucrânia. Eu tenho que trazer para cá. Eu quero minha barriga de aluguel aqui perto de mim. Aí, tá pensando agora em trazer essas barrigas de aluguel, né? Porque estão ameaçadas de morrer lá na guerra. Agora, as mulheres ricas, cara, envolvidas nisso. Cara, é impressionante isso. Sim, eu até acrescentar, eu tive informação relacionada a esse fato, porque assim, o fascismo no Brasil é uma coisa inexplicável, de modo geral, e os grandes ricos, o Brasil é elite, que o povo fala que é elite, mas para mim ele não é elite, porque elite é uma coisa superior, eles não são superiores, são todos iguais. Só financeiramente tem mais dinheiro, mas não é superior. Inclusive, é mais burro ainda. São pessoas burras, porque se fosse pessoa inteligente, o Brasil estaria desenvolvendo e não declinando. Então, nesse sentido. Mas é uma coisa assim, triste de ver, porque tem muitas pessoas na Ucrânia que vivem numa situação crítica, que nem vivem no Brasil, e são pessoas bonitas. Pessoas que... Eu falo bonito fisicamente. Não que no Brasil não tenha, também tem. Mas não chega a um extremismo, porque essas pessoas que diz conservador, desculpa pelas aspas, mas no Brasil fala que não pode ter, por exemplo, um tema que nós podemos discutir depois, mas, por exemplo, o aborto. Ah, no Brasil não pode ter aborto, mas lá na Ucrânia pode. Lá na Ucrânia pode ter barriga de aluguel, lá na Ucrânia pode ter estrupo, na Ucrânia pode ter tudo que no Brasil não pode. Porque aqui a imagem deles é diferente. Lá, eles contratam. E aí, como você falou, de uma maneira correta, eles estão querendo trazer essas mulheres para cá para dois critérios. Um, para proteger o seu investimento, porque não é barato. Se caso aconteça uma coisa inesperável, elas perdem o investimento deles de poder de pagar o custo do processo da gestação, o custo do aluguel da barriga. Então, eles pensam na parte financeira e não na parte humana. Isso é desumano no Brasil. Eu sou um defensor dos direitos humanos e repudio esse tipo de atos. Outro critério, e depois? Aí uma pergunta que eu coloquei assim, e depois que essas mães obteram seus filhos, o que vão fazer com ela? Jogar de novo na guerra? Porque é exatamente isso que esses bandidos, que assim pode dizer, fazem com os cidadãos do Brasil e do mundo. Porque no Brasil também isso ocorre, só que é por baixo dos panos. Porque se nós sabemos, se alguns abrem a boca, são mortos. Se não são eles mortos, são a família. Então, esses crimes ativos, porque a Globo, a Record, a Band, SBT não vai falar isso nunca. Porque são eles. Eles são esses que bancam a barriga de aluguel, o crime entre si, e faz crítica, mobilizando a sociedade com a versão que eles querem adquirir. Entendeu? E, também isso conta a barriga de aluguel. Isso é crime também. Isso é completamente crime. Mas, pensando no modo humano, direitos humanos, a gente tem que dar um olhar para esse tipo de pessoas. Por isso que eu falei, por isso que eu até tinha mencionado aqui do fato do aborto. Eu sou contra aborto. Falo de primeira, sou contra aborto. Mas se tivesse a legalização do aborto, porque para legalizar o aborto não é uma coisa, legalizou e todo mundo vai matar. Não, não é assim. Tem um procedimento. Passa no psicólogo, explica como que funciona, qual é o risco. Explica se você não quer ter o filho, vamos adotar para que mulheres que não têm. Tem um processo. Então, a legalização tem também a proteção da mulher. Colocando hoje como Dia Internacional da Mulher, é bom ter falado sobre isso. Por favor, pode falar. Olha, eu tenho que comentar aqui um fato. Olha, realmente é surreal. É surreal. O governo
lançou hoje, né, Dia Internacional das Mulheres, lançou uma palestra para motivar as mulheres na política. Até aí nada demais, né? 5 homens palestrando, não tem uma mulher, cara. Cara, é surreal, bicho. Eles fazem uma palestra para motivar as mulheres na política e botam 5 homens para falar. Cara, você olha o post, o card, foi lançado hoje de madrugada, 6:30 da manhã, o card, para o Twitter. Você acha que é meme? Você acha que é um meme? É inacreditável, bicho. Não dá para acreditar. Esse é o valor que eles dão às mulheres, cara. Sabe? Sempre em segundo plano. Eles não gostam de mulheres. Inclusive, eu vi uma fala do Rodrigo Maia, uma entrevista dele num blog aí, né? Num blog não, num blog do YouTube, né? Ele falou o seguinte: o Bolsonaro não gosta de mulher. Ele não gosta de mulher. Inclusive, ele maltrata a dona lá, a mulher do cafezinho. Ele maltrata. Falou que as mulheres lá, as serventuárias lá do cafezinho, detestam servir o Bolsonaro. Porque ele maltrata. Maltrata as mulheres. Quer dizer, isso foi falado pelo Rodrigo Maia, ao vivo no YouTube. Eu assisti. Ele falou, isso não é brincadeira, eles não gostam. Aí quando você vê que os filhos também não gostam, cara, é um negócio assim, é uma matriz machista impressionante. E está na prova de hoje, né? Uma palestra para motivar as mulheres, só tem homem falando. Então, mas... Por favor, para falar. Você quer o quê, Leonardo? Vindo de Bolsonaro, de um governo fascista, de um governo homofóbico, de um governo machista, você quer o quê? É assim mesmo. Né? Só é a gente pegar todas as falas de Bolsonaro contra as mulheres, desde o início da campanha dele e antes, que a gente vai ver tudo isso. O que me deixa estarrecido é ainda ver mulheres votando em Bolsonaro. Isso me deixa estarrecido. O que me deixa estarrecido é ver a população e pessoas, de uma forma geral, defendendo Bolsonaro. Né? Eu achei muito engraçado, foi agora o que ele tem para fazer com relação à Petrobras. Né? Ele quer desdolarizar, é isso, o termo seria esse. Né? O que a gente já falava antes, né? Tudo que nós já falávamos antes, que teria que voltar à política do PT. Não tinha muita confusão, né? FHC tinha uma política, Lula entrou, 2 meses depois a gasolina era 2,30 aqui em Natal, 2 meses depois que Lula entrou, a gasolina caiu para R$2. Eu recebi uma ajuda de custo de 200 litros de combustível, foi a primeira raiva que eu tive de Lula. Poxa, quando eu fui receber, era R$460, caiu para 400. Eu, como assim? Eu não tinha visto que tinha baixado. Ô Gilberto, olha o nível dos palestrantes, né? Bolsonaro palestrando. Bolsonaro, Guedes, Lira. A favor das mulheres, cara, para entrar na política. Só para mencionar aqui, ó, são 5 pessoas que completamente são machistas e que atacam mulheres toda hora. Ó. Primeiramente, o Bolsonaro, está na cara que ele ataca mulheres, principalmente mulheres. Quando tem jornalista, por exemplo, mesmo. Quando é homem, ele abaixa um pouco a bola, mas quando é mulher, ele regaça as mangas. Arthur Lira, que não respeita nem no Congresso, nem no presidente da Câmara, não respeita mulheres. Quando é homem, ele até que fica meio com medo, porque ele deve ter com medo de apanhar. Mas quando é mulher, ele desabafa mesmo. Paulo Guedes, inclusive o Paulo Guedes foi processado pela própria esposa. Então, isso a mídia não coloca. Ô, Átila, lembrar que ele atacou, por exemplo, aquela esposa do Macron, dizendo que ela era feia, Bachelot, né? Falando que ela era muito feia. Né? Sim, a primeira dama da França, né? Então, tipo assim, isso foi entre quando o Trump estava no poder, agora ele quer viver de bracinhos cruzados, porque viu que a mídia já mostrou a verdade, quem é ele. Mas isso não, não,
Não relevo fatos, né? Porque o dia. Depois eu volto a falar do aborto, mas eu vou falar sobre esse fato depois. Mas hoje, me lembro mesmo, você mencionando aqui, ó, pessoas do mercado financeiro. Arthur Lira, o dono do Banco Pactual, acontece alguma coisa, ele liga para o Banco Pactual. Paulo Guedes, sócio do Banco BTG Pactual. Tarcísio de Freitas, ministro do Bolsonaro aí, que é super machista e fora alguns outros critérios. Desculpa, caiu o fone aqui. Fora os outros critérios. Rodrigo Garcia, também, nem precisa mencionar muito. E outro é ex-governador. O outro é ex-governador de São Paulo. Né? Exatamente, o vice, né? Vice-governador de São Paulo, exatamente isso. Mas eu vou botar eu vou botar um critério aqui. Era para ser uma homenagem, mas isso que faz o mercado financeiro. Era para ser uma homenagem, mas acabou sendo um insulto. Porque eu vou explicar depois o critério. Isso aqui é uma propaganda de um cartaz que eu tirei foto, foi hoje, no Mercadonte. E aí eu tirei foto, por causa eu achei desagradável, porque nem era interessante, era desagradável. Não sei se dá para ler direito, mas eu vou botar aqui mais próximo, mas eu vou ler aqui. Está escrito aqui: Juntas Podemos Mais, McDonald's. Forças Femininas. Em homenagem ao Dia Internacional da Mulher, hoje estamos operando com equipe 100% feminina neste restaurante. Falando no critério, se é dia de mulher, eles colocaram todos os homens de folga para trabalhar dia de mulher. As mulheres estavam no dia das mulheres, né? Eu acho que isso é um grande insulto. Isso foi um grande insulto. Porque assim, o correto, assim, já que é o dia da mulher, vamos botar ela para descansar, para passear no shopping e não trabalhar. Porque, assim, aí assim, eu não tô. Mas assim, esse que é o nível que o mercado financeiro coloca. Como assim? Escravizar a mulher no dia da mulher para humilhá-la. Porque isso é o anunciado, a visão. Que a gente que tem politizados, que mexe com política, vê isso. Quem não é, eles vê, nossa, fazendo homenagem das mulheres, colocando as mulheres, como mulheres, como assim, colocando o nome mulher toda hora, o povo pensa que é bom. Mas o povo não está vendo que não é homenageando, é humilhando as mulheres. No dia das mulheres ainda. Por isso que eu falei, por isso que eu, no início eu falei, ó, eu peço desculpa a todas as mulheres. Porque isso daqui ocorre diariamente. E nós, como homem, que temos o consenso de ver isso daqui e falar assim, isso não me representa. Eu sou o contrário disso. Dia das mulheres, se eu sou um empresário, um mega empresário que tem uma rede de restaurante nesse estilo. No dia das mulheres, eu coloco todas as mulheres de folga. E piora, e melhora, quer dizer. Peço para que elas possam passear e desfrutar o seu dia, porque é o dia da mulher, a independência da mulher. Isso é a história do dia da mulher. E não pegar e fazer uma homenagem fictícia, colocando elas, escravizando elas no dia das mulheres, quando todos os homens estão de folga. Eu não estou discriminando também homem, mas, tipo assim, se tem uma equipe 100% feminina, cadê os homens? Estão tudo dormindo. Então, assim, desculpa essa maneira de falar dormindo, mas é aqui uma gíria que a gente coloca. Mas, assim, estão todos de folga. Então, gente, no dia das mulheres, as mulheres estão trabalhando, enquanto os homens estão descansando. O que era para ser inverso, né? Se no dia das mulheres é para as mulheres descansar, porque é o dia dela. Porque, assim, e eu sou contra esse negócio de dia das mulheres, porque eu falei dia das mulheres todos os dias. Porque, assim, se coloca, assim, 365 dias ao ano, somente um dia da mulher, quer dizer, 364 dias é dos homens? Não é! Não é! Isso é garantido. Isso que é a homenagem colocar o dia das mulheres. Se é para ter o dia das mulheres, eu acho bonito ter o dia das mulheres, sim, tem que botar o dia do homem também. Vamos botar o dia do homem também. Ah. Porque se é para ter o dia da mulher, tem dia do homem,
Porque assim, o que é a diferença? Porque assim, se esse dia é da mulher, esse é do homem e os outros de todos. O Átila, nós não podemos falar o nome do restaurante, né? Porque senão o McDonald's pode processar a gente. É só lembrando. Nós não podemos falar o nome do restaurante, porque senão o McDonald's vai processar a gente. Né? É por aí. Agora, só lembrando um detalhe. Dia das Mulheres foi um dia de luta, foi um dia de que as mulheres se uniram, se reuniram no dia 8 de março, em busca de direitos iguais, em busca de um salário digno, em busca de um salário igual ao salário dos homens. Né? Então, foi a marcha das mulheres nesse dia, né, brigando pelos seus direitos. E vem brigando todos os dias, vem brigando sempre. Né? Porque nós vivemos num país machista, onde as mulheres, diga-se de passagem, na universidade, elas galgaram postos altíssimos. Você veja que o número de doutores mulheres é muito maior do que o número de homens. O número de mestres mulheres é muito maior do que o número de homens. Mas o que é que a gente vê? Na empresa privada, a gente vê, na sua grande maioria, gerentes, executivos, 95%, 96% são homens. Né? Então, é isso que a gente tem que discutir. A gente tem uma gerente de uma loja e tem um gerente. O gerente ganha mais do que a gerente. É isso que a gente tem que abrir os olhos, né? Tem que abrir os olhos, inclusive, das próprias mulheres que acham que o dia de hoje é apenas para receber flores. Da flor à mulher, estou com a Atla todos os dias. Todos os dias. A mulher merece receber flores todos os dias. Agora, no dia de hoje, a gente tem que pensar é na luta que essas mulheres tiveram. Há bem pouco tempo atrás, elas não podia nem votar. Há bem pouco tempo atrás, a mulher, se traísse o marido e o marido matasse, não tinha problema nenhum. Né? Então, a gente tem que discutir realmente esse tipo de coisa. E as injustiças que existem hoje, como nós já citamos aqui, o tal do Mamãe Falei, merda, né? Que... É. Próximo ao Dia das Mulheres, ele faz uma presepada daquela. Eu não consigo nem... Não dá para dizer o tamanho da aberração. Tá? Mas diga aí, Leonardo. O Zanella nos alertou aqui. Nós estávamos entrevistando uma historiadora que o perfil dela, né, ela estuda bastante o feminismo. E o Zanella perguntou assim, Léo, pergunte a ela, na entrevista, quando foi que as mulheres adquiriram o direito de ter direito à herança? As mulheres não tinham direito à herança. Quando tinha herança, falou assim, vem cá, o filho. Ah, não tem filho, só tem filho. Então, ninguém tem direito à herança. A herança fica para a união. Né? O pai morreu, não tem mãe. Aí vai deixar a herança para os filhos. É mulher? Não. Não pode. Então, fica para a união. A união absorve isso. Porque a mulher não tinha direito à herança. Foi no início dos anos 80. No início dos anos 80. Olha que estupidez. Você não tem direito à herança porque você é mulher. Cara, é inacreditável um negócio desse. Né? Só tem direito à herança quando é filha de militar. Desde lá, a época do Getúlio lá, né? E aí a gente não pode nem casar. Então, nós temos aí várias que foram casadas várias vezes, como a Regina Duarte, por exemplo, né? Eu também não posso falar o nome da atriz, né? Da Regina Duarte, mas aí ela já casou várias vezes, né? Só de conversinha fiada, né? Sabe, com contratinho de gaveta e tudo mais, para não perder direito à herança. Agora, as outras mulheres só adquiriram direito no início dos anos 80, direito à herança, né? Ah, e aí, esse negócio é inacreditável. A historiadora colocou isso aqui para a gente, né, sobre esse fato aqui. Mas realmente é interessante. Concordo. E tipo assim, como você mencionou, muitos projetos que foi direcionado com grande conquista da liberdade das mulheres, porque eu falo dessa maneira porque eu nem vou colocar uma foto aqui porque eu acho que é irrelevante. Mas, por exemplo, mesmo, existia, eu conheci um casal de idosos,
Eu conheci porque faleceu há pouco tempo, já tinha uns 80 e poucos anos. Não sei o motivo da morte, mas sei que faleceu. É, no, ela era uma senhora estrangeira, mas quando ela viveu no Brasil, casou no Brasil, é, no passaporte estava escrito no passaporte dela, que era como ela só tinha o documento, um documento aqui, que é o CPF, o RG não tinha, porque era, por ser uma cidadã estrangeira. Estava escrito assim, se ela fosse sair do Brasil para ir visitar a terra dela no outro país, autorização do marido. Falei, autorização do marido? Tipo assim, coisa estranha, aquela é verdade. Então ela falou que, e ela me contou, não existe. Isso daí se conquistou dos anos 80 e pouquinho para cá, quando o Brasil acabou se tornando de verdade uma sim, entre aspas, né, uma democracia. Dos anos 80 e pouquinho para cá. Que muitas mulheres, hoje em dia, eu falo para muitas mulheres, não somente mulheres, mas para jovens, homens, mulheres, porque o repensar da vida, como eu mencionei no início do programa, não é você ver o que está correndo agora e como que era antes. Pouco tempo, 10, 15 anos. Mas vamos repensar mais, vamos ver as histórias, pergunta para sua mãe se você é jovem, pergunta para sua avó, para sua tia, para algum familiar mais velho, como que era a vida deles antes. Por exemplo, mesmo, por que eu falo isso? Porque há conquistas que hoje estão sendo desconquistadas novamente. E eu não estou falando somente da conquista das mulheres e ter a sua liberdade, mas estou falando de outras conquistas, trabalhista, previdenciária, a liberdade em geral de expressão, porque assim, se o governo atual, que não vou falar dessa maneira, estou sendo processado, então eu não quero muito processo não, porque está difícil, mas o governo atual, Bolsonaro e a sua grande milícia, se eles falam merda dessa maneira, críticas, insultar, para eles é maneira de expressão. E se a gente fala contra eles, para eles isso é uma coisa absurda. Já abre processo, já vai a Polícia Federal na sua casa e vasculhar a sua casa inteira. Porque isso aconteceu comigo. A Polícia Federal entrou na minha casa, vasculhou, virou meu colchão, meu... Só faltava destruir meu guarda-roupa. Só faltava isso. Eu falei, pô, quer arrancar os pisos do chão também? Pode arrancar. Tá aqui a tijola, tá aqui a... o martelo. Porque o que tem na minha casa? Não vou pegar nada, não tem nada. Só uma crítica que eu fiz, porque foi uma crítica, precisa ser criticado. Todo mundo que é oposição tem que criticar. Então, por exemplo, aí, que ordem que deu fazer isso? Ah, uma ordem judicial, mas que ordem judicial é essa? Porque quando tem uma ordem judicial... O ato travou. Travou. Eu acho que é o grampo. Eu acho que ele começou a falar do atual governo, né? Aí travaram ele, né? Mais ou menos isso. Mas tem grampo. Ele estava falando aí um negócio engraçado, pergunta a sua... O negão do PT está até rindo. É, pergunte a sua tia, a sua mãe, isso aqui, outro. Tem alguns casos interessantes. É, eu sei de uma história. Voltou, Atla? Voltou. Tinha caído a ligação. Mas deixa eu só terminar essa história. É, eu conheço uma senhora aqui em Natal, Rio Grande do Norte, que ela era mãe de um padre, porque esse padre faleceu, e esse padre era daqueles padres comunistas, né? E ela escondia os amigos do padre, embaixo da cama, sem o marido saber. Imagine aí. Esse padre ele foi exilado, foi para a França e morreu... muito triste, depois deixou de ser padre, casou, mas ele morreu muito triste porque não pôde voltar ao Brasil. Tá? Mas imagina, uma senhora escondeu os amigos deles como comunista para não ser preso, escondia debaixo da cama dela, mas o marido não podia saber, porque o marido não aceitava que ela fizesse esse tipo de trabalho. E quantas mulheres não fizeram isso? Eu conheço uma que não podia ver a polícia que ficava se tremendo. Por quê? Porque a polícia foi lá, porque a filha dela era formada em direito, que naquela época era complicado, né?
como ela era formada em direito e tinha algumas amizades, a polícia foi, entrou na casa e tirou todos os livros, jogou no meio da rua e queimou. Então, a mãe dessa advogada ficou traumatizada, não podia ver uma farda, não podia ver um policial. Né? Então, veja como as mulheres sofreram, e que sofrem até hoje, né? A gente todo dia se depara com situações grotescas com relação às mulheres, principalmente desse governo, que é como a Atla disse há pouco tempo, contra as mulheres, quando é para eles falarem contra as mulheres, eles fazem, são macho demais, agora na hora que é para enfrentar um homem, eles baixam a bola. É a história da maioria dos fascistas e da maioria dos covardes, é exatamente essa, mas continue, Atla. Eu até, juro, quando caiu, pensei, ah, já está querendo me tirar do ar. Não pensei em você, mas pensei do sistema, né? Falei contra, os caras já tiram do ar. Foi isso que a gente falou. Mas, tipo assim, só para concluir o assunto do fascismo, o que é o fascismo? Fascismo, o que está ocorrendo? O Brasil vive no fascismo desde o início de toda a reconstrução da história do Brasil. Por exemplo, quando descobriu o Brasil, no ponto geral, mandou para cá para o Brasil bandidos e prostitutas. Então, por exemplo, botou aqui no Brasil como fosse, se você sobreviver, que era um castigo na época, sim, você tem a liberdade de conquistar tudo, entendeu? Então, por exemplo, a cultura brasileira tem o machismo, porque quando vieram para cá os bandidos, as prostitutas, as prostitutas na época apanhavam. Se hoje apanha, imagina antigamente. Entendeu? É tudo um critério que a gente tem que pensar assim, por que o Brasil tem o machismo, tem um critério ruim, dessa maneira assim, de pensar, de ver as coisas, e não igualitário, entendeu? Dentro desse critério. Eu quero colocar aqui a minha experiência, né? no meu trabalho, né? como petroleiro, como técnico de operação. Né? Antes de 88, as mulheres eram discriminadas. Olha só, foi agora, né? É bem recente, 30 e poucos anos, né, a Constituição. Então, antes de 88, as mulheres não podiam trabalhar em locais insalubres. Não podia. E o técnico de operação, já há 34 anos, né, eu trabalhava na refinaria de Manguinhos, só homem, né, em um local muito machista, né, muito inteiramente 100% masculino, né, era, né? Aí eu fui fazer a prova, eu acho que em 97, eu acho. Olha só, 97. Eu fui fazer uma prova para Braspol Polímeros, que é do lado da Reduc. Eles queriam operadores com experiência. Né? Aí eu fui fazer a prova, eu estava em Manguinhos já há 11 anos, fiz a prova lá na Braspol e passei na prova. Aí fui fazer entrevista com dois engenheiros, né? Aí falou assim, e a gente sempre se conhece porque não tem curso para operador se cria na prática mesmo, né? Técnico de operação é na prática. Aí eles me chamaram, dois engenheiros lá na entrevista, e eles chegaram para mim e falaram assim, Leonardo, o que você acha de trabalhar com operadoras mulheres? Então eu falei, é mesmo? É. Eu falo, olha, eu não acho nada demais. O que me preocupa é saber se uma mulher, né, não que seja sexo frágil, mas uma mulher vai, por exemplo, abrindo uma emergência lá, uma válvula, por exemplo, de água de refrigeração de 30 polegadas, 50 polegadas, trabalhar subindo e descendo, reator, caldeira, essa coisa toda. Me preocupa se ela vai ter estrutura física para isso, né? Mas por que pergunta? Nós estamos fazendo curso de operadores sem experiência, né? No curso de operadores tem 30 vagas, são 30 alunos, né? Da operação. Os 10 primeiros são mulheres. E nós não temos como, e nós não vamos
reprovadas. As 10 primeiras são mulheres. Eu falei, meu Deus do céu. Ué, aprova? E aprovou. E as mulheres aqui, quando eu vim aqui para a Refap, eu perguntei para minhas colegas de trabalho, né, operadoras. É, inclusive, nós fizemos um curso para normatizar, né, equalizar todas as informações, né, sobre a refinaria. E as minhas colegas, algumas colegas lá no curso, aí o professor machista para caramba fez a pergunta para elas. Aí perguntou lá para cá. Aí perguntou para a Cristi, né, que hoje ela está na... Ela voltou, ela estava na Alemanha, ela é geóloga, ela foi geóloga lá na Alemanha. Ela saiu da Petrobras e foi fazer geologia na Alemanha. Aí perguntou para a Cristi, e eu falo isso porque eu sou muito amigo dela. Cristi, se você estiver na hora, numa situação de emergência, com a válvula de refrigeração de 50 polegadas para abrir, você tem que abrir em poucos minutos. O que é que você faz? Se você não conseguir abrir, aí ela, eu peço ajuda. Sempre, ela falou, eu peço ajuda. Eu também peço. Eu já pedi ajuda também. Eu já peguei uns 20 incêndios, né? Já peguei uns 20 incêndios de refinaria. E a gente pede ajuda, né? E olha, é horrível. É horrível. Você, numa emergência, você tem que agir em 8 segundos, 10 segundos, você tem que agir. É muito rápido. E é violento, né? É muito braçal mesmo, né? As coisas na emergência. E na brigada de emergência da Refap, muitas mulheres. Teve lá, nós tivemos um grande incêndio, que uma brigadista, né, estava lá com a gente, muito novinha ela desmaiou, ela não aguentou a pressão, falta de oxigênio, sabe? Uma fumaceira desgraçada, muito calor, ela desmaiou. Foi filmado, inclusive, no Jornal Nacional, ela desmaiando. Então, foi... ruim, mas não podia ser diferente. Aí, quando eu perguntei para minhas amigas, quando iniciou, depois da Constituição, as primeiras operadoras mulheres, elas me falaram o seguinte: Léo, foi uma barra. Foi uma barra vencer o machismo. Né? Eles faziam piada com a gente. E hoje eu tenho grandes amigas, né, colegas de trabalho, olha, competente pra caramba como operadoras. E tem mais, né? Olha, trabalha muito mais com a razão do que com a força. É muito, muito legal trabalhar com operadoras mulheres. São muito competentes. Atla, só mudando um pouquinho aí o tom da conversa, eu vi uma notícia que o PIB do Brasil foi elogiado em todo o mundo. O que é que você me diz disso? O que é que você me diz dessa atual situação econômica do Brasil, do jeito que nós estamos vivendo aqui, sofrendo aqui, e o PIB sendo elogiado no mundo todo? Como é isso? É difícil de falar, né? Pode falar. Ô, Gilberto, tem alguma coisa que realmente não bate. Sexta-feira foi anunciado que o Brasil passou a ser, era a 12ª, passou a ser a 13ª economia do mundo. Sim. A conta não fecha. A conta não fecha. Eu vou explicar, falando de parte financeira no Brasil, é minha área que eu atuo e tudo mais. Então, exemplo, O PIB ser elogiado no mundo, eu acho que, tipo assim, elogiado é uma maneira de escabossar o PIB brasileiro, né? Porque é um pibinho. Aí a Globo podia falar um pibinho, aquele lá é um pibinho mesmo. Mas, tipo assim, o Brasil, ele tá numa situação crítica, falando financeiramente, e eu vou te dar uns alertas importantes. Vários critérios, inclusive um ocorreu hoje, mas já estava ocorrendo de um bom tempo para cá. O que está acontecendo no Brasil atualmente? Primeiro, o que influencia essa guerra no Brasil? E que essa guerra tem a ver com o Brasil? E a economia brasileira? Eu vou explicar tudo isso aí. Primeiro, assim, o que essa guerra influencia no Brasil? Essa guerra influencia no Brasil porque faz que o petróleo aumente.
Inclusive, a última vez que eu estava olhando, faz mais ou menos umas 40, 50 minutos atrás, ele varia bastante, mas eu estava acompanhando o petróleo da Europa, a Bolsa de Valores relacionada à europeia e americana, porque do Brasil ela varia bastante. Mas, colocando nesse critério aí, o valor do barril que estava há duas semanas atrás e atualmente hoje. E o que isso influencia na economia do Brasil? Primeiro, duas semanas atrás, o barril do petróleo estava em torno de 93, 95 dólares o preço do barril. Hoje, seis horas atrás, estava 123 dólares. A hora que eu vi, há uns 50 minutos atrás... 139. 139. Fechou agora. 139. É porque, então, quando eu vi, a penúltima vez que eu vi, estava 123. Eu vi que subiu 127. Agora você falou 139. Piorou ainda, porque era pior do que eu já imaginava. Porque, exemplo, eu fiz um cálculo dentro dos critérios de 127, mas eu vou falar dentro do 139, que é mais real. Do 95 a 127, eu vou fazer os dois aqui. Isso dá um aumento de mais ou menos 15% da inflação do Brasil. Aí você fala assim, mas a inflação já está 10,5, redondo a palavra, vai subir para 25,5? Eu falei, não vai subir para 25,5. Verdade, sim. Entre do 23, foi errado, 23 dá 15%. Ou seja, o que é 15% da inflação? É o que releva a inflação a chegar a quase 13%. Que, na verdade, dá 12,7%, que é equivalência de 1,5% a mais na inflação brasileira. Daí eu vou explicar desse critério. O que é? A inflação está 10,5%, quase 11, pode chegar quase a 13. Isso só relevando o petróleo, não relevando a parte de alimentação, energética, industrial, não estou relevando isso. Então, o PIB do Brasil está em um desequilíbrio. Isso vai influenciar muito nos preços dos commodities, nos preços dos produtos de eletrodoméstico, esse tipo de produtos, automóveis e também na alimentação no mercado. Aí eu vou explicar esse fato também. Agora, como você falou aí que chegou a 139, foi um aumento praticamente na relevância de pouco mais de 45%. Em torno de 50%. 95, estava 95, vai para aumenta 40%. Aumenta 54. Aumentou 6% num dia. 3% num dia. 6%. Mas eu estou falando com relação a 15 dias atrás. Eu estou falando assim, tem quase, você falou, quase 50%. Eu falei 45%, chutei de cabeça. Mas, então, quase 50%. O que se refere? Refere-se, sempre o que o produto do petróleo. Estou falando só do petróleo, do petróleo cru, não estou falando do petróleo refinado, petróleo cru. Esse petróleo cru ele vai aumentar quase 50% do valor dele na bomba. Ou seja, o petróleo no Brasil ele é cotado em dólar. E isso piora a situação. Porque se fosse cotado em reais, esse valor teria uma tendência de cair. Aí você falou no momento lá que o Bolsonaro está querendo despetrolizar a Petrobras. Mas eu vou explicar nesse critério. O que é ruim? Por que é ruim? É ruim, assim, despetrolizar é bom, mas quando se refere a Bolsonaro, as coisas não ficam tão boas. Eu vou explicar. Esse aumento de 50% no petróleo, que dá 2,5 dólares, entendeu? Que é retirada da bomba, para poder transformar ela em matérias, tanto diesel, tanto em plástico e outros, gasolina e outros. Então, não é para o mesmo... Esse dá um aumento de
de 2,5 dólares vai para quase 3,80 dólares. Isso influencia diretamente no preço do combustível, praticamente quase. Hoje está em torno de 8. O preço do combustível, reajuste de dólar, isso pode chegar a quase 10 reais. E isso quebra muita empresa no Brasil. Quebra por quê? Primeira parte energética. O Brasil está utilizando carvão e diesel para poder mandar energia, porque não quis utilizar as usinas. Então, ele vendeu a Eletrobras e foi a pior burrice que o governo fez, e quem ia pagar a conta é nós. Porque se já estava em 20 bilhões mensal, isso vai chegar aos 25, porque vai ter um reajuste. Mas voltando no critério aqui, no produto, isso daí vai ter um aumento altíssimo. Talvez o mais simples do produto, que vamos colocar papel higiênico. Papel higiênico é um produto essencial, mas é um dos mais simples produtos que tem variação de preço. Porque eu falo porque é mais simples produto. E vai ter um aumento de 17% do valor. Em torno desse valor, 17%. O que vai se referir? Porque para fazer o papel higiênico, utiliza diesel para máquina cortar a madeira, utiliza energia elétrica. São dois variados que utilizam o petróleo. A parte energética e a parte automobilística, se pode dizer dessa maneira. O que refere-se isso na inflação brasileira? Considerando a parte alimentícia e as outras. Isso pode referir-se que é para nós, que somos míseros mortais, ou seja, nós estamos na 97% da população que somos pobres, dessa maneira, isso vai fazer que, por exemplo, mesmo um salário mínimo, R$ 1.212, do custo de vida de um cidadão, que passe a custar sozinho, um cidadão sozinho, mais de R$ 800. Ou seja, se já estava ruim, vai ficar pior. O salário mínimo não vai dar nem para você pagar água, luz e comer. Você faz ou paga água, ou paga luz, ou come, porque isso é o critério do brasileiro. Porque assim, a inflação vai engolir, vai comer o salário mínimo. E eu fico imaginando assim, 50 milhões de aposentados no Brasil vão passar na necessidade. Isso é grande verdade. Porque o preço do feijão está R$ 10, ele pode chegar a 15. E isso daí, com esse valor do barril do petróleo, especula-se o mercado financeiro que pode chegar a $300 o barril. E chegar a $300, todos os produtos do Brasil vão subir extraordinariamente. E a inflação vai disparar. Isso é a realidade. O que o mercado financeiro está jogando? O que o mercado está jogando? Por exemplo, quem comprou barril hoje, vou investir na parte de barril, comprei R$ 1.000, hoje você tem 15 mil, porque teve um aumento espetacular que possa dobrar o 15 vezes o valor do investimento. Então, por exemplo, hoje teve uma especulação boa para o mercado financeiro, mas ruim porque o Bolsonaro falou que quer desdolarizar. Desdolarizar, eu falei errado, desculpa. Eu tenho outra coisa, eu também li que além de desdolarizar, ele quer congelar, e a diretoria da Petrobras não quer. Exatamente. Não sei como é isso. Eu só quero passar uma informação. Para fazer tudo isso, a Petrobras tem que subsidiar 5 bilhões por mês. Vai ter um gasto de quase 100 bilhões em um ano. Até o final do ano, 100 bi para subsidiar. A Petrobras não pode fazer isso. Sim, vai quebrar a Petrobras.
São dois critérios. Um que a Petrobras ela anunciou um aumento de, do seu lucro para os acionistas, porque não é para a Petrobras. O lucro para os seus acionistas. O lucro da Petrobras foi de quase 100 bilhões nesse ano. Assim, fechando esse ano, o terceiro semestre, como se fala. Acho que é isso, fechando o terceiro trimestre. O Petrobras teve um lucro de 100 bilhões. Isso daí tiraria todo o lucro. Como você falou, são 100 bilhões, tiraria todo o lucro. Mas o que está acontecendo nesse quesito? Primeira coisa, para mudar a cotação da Petrobras de dólar para real, precisa de um estudo técnico. Não é, eu vou lá, agora, a partir de hoje, na canetada, não é mais dólar, é real. Isso vai fazer que a inflação brasileira dobre. Isso, na Bolsa, eleva o preço. Porque, assim, você vai tirar mais de 60 bilhões de investimento de dólares, investimento de acionistas, que hoje, praticamente, são quase donos da Petrobras. Por que eu falo quase dono da Petrobras? Porque quem tem dinheiro na Petrobras investido, não estou falando dessas pessoas que têm, tenho 100 mil, tenho 200 mil, tenho 5 mil, não, esses daí são nada. Estou falando do cara que tem bilhões, que tem trilhões se considerar a grande empresa de investimento, do maior empresa de investimento do mundo. Se eu esqueci o nome dela agora, mas eu vou ver se eu recordo. Eu falo porque ela tem 11 trilhões de investimento no Brasil. Então, imagina esse relevante. O que eu refiro isso no modo geral? Tirando do sistema dólar para real, esses investidores, eles vão tirar o seu investimento do Brasil. Isso faz que o dólar aumenta. E isso faz que o custo internacional aumente e a inflação aumenta, porque o real vai baixar e o dólar vai subir mais. E a inflação acompanha o dólar. Se o dólar cai, a inflação cai. Por favor, pode falar. Um detalhe. Para desdolarizar, a gente precisaria também estar produzindo. Sim. Né? E, infelizmente, 70% das nossas refinarias não são mais nossas. Também tem isso. Exatamente. É isso que eu ia falar. Como eu falei, os donos da Petrobras, precisa da aprovação dos donos da Petrobras, que são os grandes investidores. Quem são esses grandes investidores? São quem comprou refinarias. Rússia é uma delas. Emirados Árabes, a Shell, a Petrolífica de Portugal e várias outras petrolíficas que estão investindo bilhões no Brasil, que praticamente comprou o pré-sal por 1 trilhão, esses caras não vão querer perder. Outro detalhe, a grande maioria são estatais lá, né? Exatamente. Porque a estatal no Brasil aqui, a gente vende, quem compra são as estatais de lá. Exatamente. Não consigo também entender isso, não. Tem algumas coisas que são desastrosas, né? Aqui na Refap, onde eu trabalho, né? A Refap era a primeira, número um, para privatizar. Era uma empresa chinesa, estatal, queria comprar, né? Olha só, uma estatal chinesa. Quem comprou? Grupo Ultra. Grupo Ultra é um grupo misto, né? Só que tem um detalhe. É desastroso para o mercado, para o povo brasileiro. E deu ruim. A última reunião tudo tá dando em água. Não vai dar em nada. Sabe por quê? Porque o Grupo Ultra pegou uma refinaria e ela não tem expertise de refinaria. O expertise dela, a experiência dela, é de distribuição. Só. Então, deu ruim, inclusive, estava na reunião, estava o Roseto, estava na reunião, que é candidato a deputado estadual, estava o Elvino Bongás, deputado federal, né? Estava na reunião, sobre a privatização da Refap. E deu ruim a privatização. Essa foi uma. É tudo desastroso. Aí vem a maior refinaria do Brasil, a Relan, né? Falando do Alves da Bahia, né? A maior refinaria do Brasil. Eles privatizaram,
a refinaria aumentou os preços, né? É, 3 vezes mais caro a gasolina e o diesel do que a Petrobras. Ué, não era privatizar para ficar um preço mais barato? Aumentou o preço 4 vezes em 40 dias. É, é impressionante. Fora outras cagadas, né? Está faltando gás, não tem óleo para navio. O navio não pôde atracar porque trouxeram o petróleo de fora. Por que, que nós vamos refinar petróleo brasileiro? Não, queremos refinar o nosso petróleo. Trouxeram um navio que não entrava no porto da Baía de Todos os Santos. Ficou entalhado lá. Cara, incrível, cara. Só patuscada. Só patuscada. Então, aí você falou um ponto legal que eu tenho coragem de acrescentar. O Brasil, ele primeiro ele vendeu suas refinarias, vendeu o pré-sal, as bacias dos pré-sais, a refinaria. O que a Emirado Árabe, por exemplo, que é um dos países que mais lucra com isso, que comprou exatamente a maior refinaria do Brasil, que fica na Bahia. E um detalhe, a refinaria custava 23 bilhões e ele comprou por 10. Ou seja, tem 13 bilhões aí no meio que os caras ganharam. E foi de bom beijada. E outra coisa. E aí tem os pontos que tem que se encaixarem. E os pontos estão se encaixando agora. Por que o Brasil vai prejudicar muito com isso? Voltando para a Europa e a Rússia. Primeiro, a Rússia ela oferece 41% de todo o petróleo que a Europa sustenta. E eu falo, por que 40%? É 41% já com investimento. Eles vendem mais barato. Vendem muito mais barato. O que tem o porém nessa história? O porém nessa história é porque o gás que eles utilizam lá, tanto para fazer alimentação, quanto para aquecer, porque lá inverno é rigoroso na Europa, o Putin falou, se tivesse uma sanção, ele trancava a torneirinha. E hoje, da parte de manhã, o Biden colocou as sanções sobre petróleo russo. Então, e pode ver, o Putin, ele, tudo que ele falou, ele cumpre. Até agora, ele cumpriu tudo. Ele falou que se acontecesse um critério relacionado à sanção dos bancos, ele ia puxar... Ia ser uma guerra, não ia ser uma guerra de sanções artificiais, mas sim uma guerra direcionada, e os países europeus recuou, e até hoje não aconteceu as sanções, só derrubaram os bancos pequenos, os dois maiores da Rússia estão intactos ainda. Então, voltando no critério, a Rússia tem 2 tubulações de petróleo que abastecem a Europa. A Alemanha, ela é uma das maiores utilizadoras do recurso junto com a Itália. Depois tem os outros recursos. Aí você pode falar assim, mas são 41% somente. Só que os Emirados Árabes, que é a segunda maior fornecedora para a Europa, ela não tem condições de enviar 41% a mais. Porque ela já envia 20%. Ela já envia 20%. Para enviar mais 41%, isso acabaria com o esgotamento do recurso deles, porque eles não têm condições. E outra coisa, demoraria 6 anos para fazer toda a estrutura para fortalecer para a Europa, e a Europa precisa desse recurso agora, exatamente agora. Outra coisa que eu refiro, isso direciona diretamente no Brasil como? Porque as empresas que estão no Brasil, Emirados Árabes, Shell, e várias outras, principalmente europeias, porque a maioria são europeias que comprou o pré-sal, vão arrancar o petróleo do pré-sal, das bacias, refinar nas refinarias que eles compraram e mandar direto o custo, o combustível para eles lá, e não o óleo cru, mas sim o combustível. E eles vão se abastecer lá dentro. O que vai acontecer no Brasil? Não vai ter. E isso vai fazer tudo declinar. Aí, se o Brasil quiser, ele vai pagar o triplo do preço, porque ele também está necessitando. E aí, como fala a lei do mercado, a demanda e a oferta. Se tem pouca oferta e mais demanda, mais o preço sobe.
E o próprio mercado já está direcionando. Aí, quando eu sei o que, tem outro critério. Os Estados Unidos estão ameaçando... Primeiro foi ontem a China. Já inventaram lá que mais um outro grupo que comanda a parte asiática. Na Europa é a OTAN. Na Ásia tem um outro grupo que eu esqueci o nome. Tem um outro grupo, eu esqueci o nome, que eles estão querendo fazer que a China invada a China invada Taiwan. Taiwan, se a China quisesse invadida há muitos anos, existe uma história por isso, mas, tipo, por exemplo, isso vai influenciar no mercado. Porque os Estados Unidos, junto com a OTAN e vários outros países, membros da Europa, está pressionando a Rússia. E a Rússia já está fazendo essa ameaça. Eu vou desligar seu gás e vocês vão todos se ferrarem dessa maneira. Desculpa falar dessa maneira aqui no canal, mas é uma palavra mais adequada. São todos ferrarem nesse sentido, porque não tem combustível. E isso vai afetar o Brasil diretamente. Segundo critério, estão direcionando a China para poder dar sanções à China. E o Brasil, ele não posicionou contra Putin. E também o Biden já ameaçou. Vão fazer sanções contra a Rússia, mais crítica, que fez hoje, contra a China, que estão provocando, até a Austrália enviou armamento para Taiwan, poder fazer um ataque à China, coisa parecida com isso. Vão fazer sanções contra a China. Isso não é agora, vai demorar um pouquinho, 2-3 semanas, talvez em torno disso. E depois, sanções aos seus países aliados. E o Brasil é um país aliado, não o Itamaraty entre si, o Itamaraty é a favor, é contra praticamente a invasão russa, mas o Bolsonaro é a favor do Putin, porque ele não fez um pronunciamento de sanção contra o Putin. Com certeza deve ter algum acordo ali, deve ter algum... E eu vou falar porque eu estou entendendo desse acordo. Vão ter algum acordo ali que já está dando uns bilhões de reais para o governo Bolsonaro, principalmente para o grupo Bolsonaro ali, mas isso daí vai direcionar sanção para o Brasil. E quem está criando sanções é os Estados Unidos, que já quer o posicionamento do Brasil por dois critérios. Ou o Brasil seja contra a Rússia e a China, para não quebrar o novo mercado financeiro que está sendo criado pelo governo chinês e russo, que os Estados Unidos viu que já não está mais igualitário de uma maneira honesta, sem dizer. E isso vai quebrar um pouco o Brasil, porque o Brasil, esses países que estão contra a Rússia, já estão direcionando o olhar para o Brasil. Inclusive, o próprio Biden chamou o Bolsonaro para pronunciar qual é o posicionamento dele perante a guerra. Isso daí saiu com as partes da mídia, mas as mídias já colocam a sua versão, que é direcionada tudo contra a Rússia, e não colocando as duas versões da história, porque não adianta eu só vir aqui falar que a Rússia é isso, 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 e não falar o que é o OTAN, os Estados Unidos e os países aliados. Precisa direcionar as duas histórias, que são duas medidas, e os pesos são iguais. Então, eu falo assim, quem tiver desse posicionamento. Por isso que eu mencionei, eu sou contra a guerra. Os dois estão errados na história, um por poder invadido e o outro por poder provocado e causado milhões de mortes. Por que eu falo milhões de mortes? Na Rússia e no país da Ucrânia estão sendo atacados, morreram algumas pessoas, mas eu estou referindo àqueles que vão morrer ou estão morrendo agora por causa da fome. Isso é o que a mídia não coloca, mas tem que direcionar isso.
Quantas pessoas vão morrer de fome, tanto na Rússia, quanto nos outros países pobres que não se posicionou? E quantos outros países que já morreram as pessoas, que os Estados Unidos fez a mesma coisa, tanto os Estados Unidos quanto outros países, Rússia, sei lá, tem vários outros países, por sanções contra a humanidade. Então, precisa colocar isso no papel. Até mesmo no Brasil, quantos bilhões de pessoas, milhares de pessoas morreram no Brasil por causa da incompetência do governo Bolsonaro? Por exemplo, mesmo o senhor tinha falado que morreu mais de 650 mil pessoas no Brasil. Eu falo mais, morreu mais de 1 milhão. Isso daí é oficializado. Mas eu conheço várias pessoas que entraram de Covid e morreu de infarto. Mas o cara está indo da Covid, então ele morreu de Covid. A causa do infarto foi por causa da Covid. Deu um problema cardíaco por causa que está faltando ar. Isso é óbvio. Então, tem manipulação nessa história. Tem mais de 1 milhão de pessoas. Mas tudo bem, não vamos popularizar, senão vamos falar que a gente somos criadores de fake news. Mas sabemos essa história. Então, o povo precisa saber o que está acontecendo no Brasil. E isso é verdade. Porque a mídia fica colocando tudo o que acontece na Europa, inclusive porque até mencionou um repórter, porque eles são europeus, olhos azuis, brancos, e o povo lá do Cazaquistão, Líbia, esses países, são discriminados. E isso daí é injustiça. Entendeu? Isso aí é o que dá o peso na realidade do que está acontecendo no Brasil. Então, lembro assim, estou falando do Brasil e do mundo. Porque no mundo é uma história e no Brasil traz uma história. Por favor. Avisar que nós vamos terminar essa transmissão na TV. A gente vai continuar aqui também no YouTube e no Facebook. A gente vai continuar. E nós temos uma outra live para botar na TV. Mas a gente continua aqui igual, tá? Tanto no Facebook quanto no YouTube. Tá bom? A gente continua. Ô, Léo, tem uma novidade aí, alcançamos a 2 mil seguidores hoje no YouTube. Sim, agora, Gilberto, por favor, conduz aí que eu vou ter que sair para colocar outra live no ar, depois eu retorno. Tá bom? Sem problema. Valeu. Já que Charles falou nessa história que chegamos a 2 mil seguidores no nosso canal. No YouTube. Vamos puxar agora outro assunto. O que é que nós, como mídias alternativas, podemos fazer para ir de encontro a esse governo fascista que está aí? Porque, na minha cabeça, a gente tem que ganhar essa eleição no primeiro turno. Né? A gente tem que eliminar esse governo fascista e neonazista no primeiro turno. Tá? O que é que nós, Atla, o que é que você acha que nós, você que já tem um canal bem maior do que o nosso, bem mais, de uma visibilidade muito maior, mas o que é que a gente pode fazer, tanto a gente como vocês, como a mídia alternativa de esquerda pode fazer? Eu vejo assim, a grande mídia, a mídia da esquerda, principalmente, como você mencionou, a grande mídia, assim, canais de YouTube alternativos que têm mais poder requisitivo do que muitos outros pequenos, ainda pequenos, tô falando da Globo, nem do SBT, não, porque esse canal não mostra. Mas, tipo assim, nós temos vários canais, até como o senhor mencionou, temos o do Plantão Brasil, 247, TVT, acho que esse é o nome do canal, é uma TV também. Então, exemplo, tem vários outros youtubers, influenciadores, que mostra a verdade, coloca o seu cara tapa para a população ver. São alguns perseguidos, alguns tanto por pessoas físicas quanto até mesmo pelas grandes administradoras de redes, YouTube, Facebook, Twitter e vários outros. Por que eu falo de perseguição desses grandes administradores? Por exemplo, mesmo se você falar no Facebook, se você fala assim, uma coisinha relacionada à ruindade, você vai botar
uma frase, o Facebook te bloqueia na hora. Na hora. O YouTube é bem relevante. Ele te dá uns strikes, mas você recorre. Porque assim, e eu falo, é, com você, é, isso acontece na hora. Quando acontece com esses bandidos, Malafaia, é, Carlos Bolsonaro, próprio Bolsonaro falando, e esses outros youtubers bolsonaristas, você pode, ele pode dar uns 50 strikes nele, que strikes, quem não sabe, é uma recomendação, uma punição do YouTube que acontece é, quando fecha uma denúncia, uma coisa parecida com isso. É, mas, de um tempo, eles dão 50, o Malafaia mesmo, por exemplo, tem mais de 30 strikes nele, e o canal dele nunca caiu do ar, que é a própria regra do YouTube, mas o Google não faz isso. O Facebook, eles fingem que está fazendo, mas a gente sabe que é artificial. E porque, tipo assim, as pessoas que administram esses canais, e eu orientei as pessoas, são bolsonaristas. A maioria são bolsonaristas. Então, algumas exceções, algum que esteja trabalhando de plantão, coisa parecida com isso, são exceções. É, o que, que nós podemos fazer? Primeira coisa é montar uma grande aliança entre nós, pedindo que possa compartilhar é, e curtir outros canais de esquerdas. Quando a gente, por exemplo, no Portão Brasil, não podemos direcionar um nome específico, porque a gente conhece vários. E se a gente esquecer de um, aí ferrou, né? Porque, ah, você não mencionou o meu... são muitos, muitos mesmo. Por exemplo, a gente pega outros youtubers de esquerda. Porque a gente gostaríamos, a gente bota na descrição o nome da lista que a gente tem. Claro que tem muitos, né? A gente não consegue direcionar todos. Mas a gente bota na lista alguns ali que a gente tem, contatos. Então, mas assim, é... e o que que eu... O que eu direciono? É, ficou meio mudo aqui, não sei se você está me escutando. É, o que direciona os canais mais pequenos? Publicar, colocar fatos, o que está acontecendo diretamente a hoje, o que está direcionando, é, o que tá direcionando o Brasil na parte econômica, na parte financeira, o que o mercado pode abalar, o que o Bolsonaro está fazendo, denunciar. Assim como o Plantão Brasil faz, assim como a TV Repensar coloca esse especialista contando fatos e tudo mais, isso é importante. Mas fazer trechos pequenos, contando os fatos diários, isso vai acontecer, isso não vai acontecer, porque a gente tem que orientar as pessoas, aconselhar as pessoas. E criar grupos. Criar grupos no WhatsApp, no Facebook, criar páginas, ter contatos com páginas e pedir para as pessoas compartilhar o vídeo. Claro, também seria muito importante colocar cortes nos vídeos, entendeu? Cortes pequenos de assuntos diferentes, porque isso, vídeos pequenos, a tendência das pessoas verem é muito maior. Isso ajuda que o canal cresça, isso também ajuda a mostrar à sociedade o que a gente está fazendo aqui. Que a gente não estamos aqui para contar brincadeira, contar fake news, a gente está para aconselhar as pessoas, fazer que a esquerda cresça no Brasil e ganhe no primeiro turno. Tanto o nosso presidente Lula, quanto os governadores de vários estados do Brasil, diferente, mas todos relacionados junto com Lula. Mas eu falo mais, não adianta só o Lula ganhar a presidência no primeiro turno se não tiver a maioria da bancada junto. E eu falo 313 deputados, porque 308 é o limite mínimo. Mas por que 13? Porque 5 a mais é uma reserva. Por exemplo, porque vai que um ali deu dor de barriga, o outro machucou a perna, e faltou 5 ali, por causa desses 5 não pode fazer uma reforma, então acaba uma reconstruindo a reforma trabalhista, por exemplo, do ano que vem, ou coisa parecida com isso, por causa de 5 não passa e permanece atual. Não,
tem que tiver uns 5 reserva, porque é melhor garantir 313 do que chegar na hora e não ter. Então é por isso que eu falo, precisamos de deputados federais e deputados estaduais também, porque não adianta só o Brasil, a esfera federativa da administração pública, crescer se os estados não crescer junto. Então precisamos focar. E eu falo para todos os colaboradores, para todos os ouvintes que estão assistindo nesse momento, ou que vai assistir ainda, vamos focar, vamos curtir os canais. TV Repensar tem 2 mil hoje. Espero poder que contribuir, que possa crescer mais. Hoje é 2 mil, amanhã é 4, depois da manhã, até o fim de junho, já esteve ali 50 mil, 100 mil, porque o algoritmo do YouTube, quando você se inscreve, faz seu comentário, escreve no canal, e dá uma curtida, o algoritmo do YouTube vê que esse canal está crescendo. E é assim que faz nossa mensagem chegar a mais pessoas. Então, exatamente desse critério que eu coloco aí para a gente poder direcionar a nossa imagem, tanto nós da militância da esquerda do Brasil, quanto para chegar à vitória e continuar, mesmo que ocorra a vitória como prevista, mas continuar mostrando a realidade, o Brasil fez isso, denunciando quem é a pessoa que está colocando projetos contra a sociedade. E isso daí é muito importante. Tá calor, Charles? Tá suave? A questão da mídia hoje vai fazer uma diferença nessa eleição. E o que me preocupa ainda é que a maioria do povo brasileiro ele está ainda analfabetizado politicamente dentro das plataformas. Né? E a gente precisa trazer eles para cá, entendeu? Para fazer lives, trazer vereadores, professores, pessoas comuns que nem nós aqui. O Gilberto é corretor de imobiliária, né? E eu sou motorista. Então, um público bem diferenciado. E trazer essas pessoas para conversar, para trazer para dentro da mídia também, né? E uma coisa que eu vejo, pelo menos no YouTube, os nossos canais não crescem, por quê? Porque as pessoas não têm o costume de se cadastrar dentro do YouTube. Né? E é muito bom também o pessoal comentar nos YouTube, né? Só que só consegue comentar se tu tá cadastrado. Se tu tem um canal no YouTube, aí tu pode conversar, senão não. Sim, eu acho interessante também, quando está fazendo a transmissão, a gente sempre pedir para as pessoas poderem se inscrever, se cadastrar, fazer os comentários, porque isso faz que o canal seja um dos mais mostrados do YouTube. A gente começou assim no Plantão Brasil. A gente começamos com um grupinho pequeno, 50 pessoas, e nós fomos colocando em vários grupos de esquerda do Facebook, colocando o link, pedindo que as pessoas se inscrevam e compartilhem e tudo mais, porque para a gente ganhar mais visibilidade. E aí colocar os conteúdos, porque os conteúdos é o que faz com que as pessoas gostem do canal. Porque tem conteúdos específicos, tipo a TV Repensar, tem vários programas diferentes. Tem programas de entretenimento que conta fatos elevados a um professor da UNSP, um outro que chega da parte petrolífica. Então, ele vai contar fatos do que ocorre dentro da parte petrolífica, fatos que ocorrem dentro de uma universidade, fatos que ocorrem dentro da parte do automobilística, da parte do que os caminhoneiros pensam, o que os professores pensam, o que os lojistas pensam. Mas, tipo assim, é importante? Com certeza, isso é muito importante, porque a gente tem visão do que está acontecendo em várias áreas. Isso é importante. Isso é muito bom publicar. Mas também refiro também contar fatos, o que está ocorrendo atualmente. Entendeu?
Por exemplo, mesmo hoje lá em Brasília estava uma manifestação dos profissionais de saúde em um projeto de lei da PL. Se eu não tiver enganado, pode me corrigir se eu falar errado, eu não lembro mais de cor, mas eu acho que era a PL 2557, acho que é uma coisa parecida com isso, 657, uma coisa parecida com isso, que era direcionar o salário base para profissionais de saúde, entendeu? Então, de você, é importante vir um profissional de saúde e falar sobre o assunto? Com certeza. É muito importante isso. Mas mostrar que o governo aprovou, não aprovou, falar com que isso beneficia a sociedade, tanto a sociedade do profissional de saúde, quanto a sociedade que utiliza o profissional de saúde. Entendeu? Isso vai abranger todo o esquema financeiro do Brasil? Vai. Então, por exemplo, isso tem que ser explicado. Porque muitas pessoas, como você mencionou, Charles, muitas pessoas, ou ele assiste o canal, ou ele pega e tem uma preocupação, porque tem muita pessoa hoje passando necessidade no Brasil, e não tem tempo direito de assistir um vídeo de uma propaganda, de um debate, que é o nosso, que tem mais de uma hora. Então, tem gente que falou, eu não posso pegar uma hora, mas eu posso pegar 15 minutos, eu posso pegar 10 minutos. Porque dá para fazer um vídeo em 10, 15 minutos? Dá. Porque as pessoas, 10, 15 minutos, é o tempo que ele está escutando, para ver que ele não vê, talvez não, algumas pessoas não vejam. Eu mesmo, quando estou escutando, eu assisti todas as reportagens da TV Repensar, de vez em quando eu não podia ver, mas eu colocava para me escutando, mesmo quando eu estivesse trabalhando. Eu estou focado no meu trabalho, me escutando, e eu parava meu trabalho só para... Voltava, não para deixar de escutar de novo, porque eu acho que eu entendi errado. E aí eu escutava de novo, agora... Mas, são focos dublados. A gente hoje vive em duplo sentido. A gente tem que ver a cabeça na política e a cabeça no trabalho. São dois critérios. Eu trabalho na parte financeira, então eu preciso... está direcionada à parte financeira, mas focada na política, porque não somente porque eu faço parte da política, porque eu sou apaixonado pela política, porque eu sou uma pessoa politizada e eu preciso saber o que está acontecendo na política também, porque isso me envolve também na parte financeira, porque o que o governo fazer uma merda, isso vai direcionar diretamente na parte financeira. Se eu não tiver o conhecimento de vir isso primeiro, isso me afeta. Não somente eu, porque isso vai afetar diretamente eu, não. Vai afetar diretamente as empresas financeiras, que vai influenciar em mim. Então, a gente tem que ficar ligado. E isso daí, muitas pessoas do Brasil afora não têm esse conhecimento. Por isso que a gente tem que levar a verdade, colocar, está acontecendo isso, esse projeto vai influenciar nisso. Então, vamos lutar contra isso. E denunciar fora do Brasil, entendeu? Se puder, você mora na cidade X do Sul, você mora na cidade X do Nordeste, ou você mora na cidade X do Sudeste, você tem carro? Tem, tá, então tem carro, vamos fazer um áudio. Quando eu vou trabalhar, do meu percurso da minha casa até meu trabalho, vamos botar esse áudio para que as pessoas escutem. Ah, mas vou gastar 10 minutos, não tem importância, em 10 minutos muitas pessoas vão passar falando, nossa, aquele canal é legal. Eu vou assistir aquele canal. Foi assim que a gente começamos o Plano da Brasil. Depois que a gente conseguimos um pouco de recurso, como quando monetizou o canal, a gente utilizou o dinheiro da monetização para poder colocar carro de som em todo o Brasil. Mas a gente utilizava assim. Eu ia do percurso do meu trabalho à minha casa. Se não ia à minha casa, eu ia do mercado. Tudo bem, eu vou daqui ao mercado e eu deixava no mercado tocando ainda. Porque quem estivesse no mercado ia escutar. E aí um gostava, tem alguns que rateava e tudo mais, mas eu sou livre, eu faço o que eu quiser para tocar. Sou livre, e colocava em som alto para o povo escutar. Daí algumas pessoas gostaram. Hoje, para você ter noção, quando a gente começou a utilizar esse recurso, fim de 2019, quando a gente conseguiu colocar esse recurso, muita gente, guarda que dava multa na gente, pessoas xingavam, quebravam o carro, é muita coisa.
entendeu? Principalmente quando a gente lugar, quando a gente começou a colocar carros rodando na rua, é multa, prendia o motorista, e aí tinha advogado e tudo mais. Então, sempre a gente tem custo. Hoje não. Hoje as pessoas aplaudem. Hoje, antes, em 2019, a gente estava recuado, a gente da esquerda é recuado. Hoje não, a gente está avançando. Por isso que nós estamos, nosso lema, vamos para cima deles. Vamos para cima deles porque eles estão recuando. E se a gente não ir para cima, eles vão. Porque os fascistas trabalham dessa maneira. Eles te ameaçam, você se afasta, ele avança. Agora, se eles te ameaçarem você ir avançar, eles afastam. Opa, esse daí não pode mexer. Porque esse daí é valente. Esse não baixa a cabeça. E para fascista, a gente não baixa a cabeça. A gente tem que ir para cima deles. Mostrar a verdade. Nós iremos ser perseguidos tanto fisicamente quanto virtualmente, com certeza. Mas vamos baixar a cabeça, não. Enfrenta. Enfrenta ele, então venha. Até como as pessoas me perseguem virtualmente, eu falo, me venha. Quer meu endereço? Eu te dou. Meu endereço e tal. Eu falo, vem cá. Porque esses caras são covardes. Eles ameaçam, mas não vai. Então a gente não pode ter medo deles. A gente tem que enfrentá-los. Então eu acho que o grande recurso é esse. E se depender de mim, do Plantão Brasil e de vários outros youtubers, a gente vamos ajudar tanto o TV Repensar quanto os outros youtubers pequenos para poder reconstruir uma grande base e mostrar a verdade do Brasil afora. Obrigado, Atla. Obrigado. Acho que a gente já extrapolou aqui o nosso tempo, 1h50. É isso? Eu estou sem óculos, meu óculos quebrou. Aqui, 1h43:33. Pronto, 1h43. Acho que a gente já chegou, extrapolamos o nosso tempo, mas gostaria de que você fizesse suas considerações finais e depois meu amigo Charles puder falar um pouquinho, eu agradeço. Primeiramente, eu agradeço pelo convite da TV Repensar, agradeço ao Gilberto, o Charles. Também. Pode chamar de Jubinha, viu? Pode chamar de Jubinha, que é como eu sou conhecido. O Charles já disse aí, Jubinha não chegou ainda. Pode chamar de Jubinha, que os amigos me chamam de Jubinha. Ok, eu agradeço então pelo grande carinho também. Também o Leonardo Basto pelo convite também, para toda a equipe que me acolheu com grande carinho. Eu agradeço toda essa oportunidade e espero poder contribuir tanto para o canal, tanto pelo desenvolvimento da reportagem, de todos todos o envolvimento na interação da gente, poder conversar melhor e fortalecer. Então, eu agradeço a todos. Agradeço também todas as mulheres do Brasil por, independentemente, fazer o nosso Brasil sorri com uma grande homenagem de Dia das Mulheres Internacional, Dia das Mulheres. Não é uma crítica falando dessa maneira, mas sim é um grande carinho que eu desejo a todas as mulheres e para todos os homens também, porque respeite as mulheres. Não estou falando crítica, mas não estou falando que todos se desrespeitam, mas estou falando assim, respeite as mulheres, porque as mulheres também são tudo que a gente tem. Porque sem mulher não somos ninguém. Muito obrigado a todos. Charles. É isso aí, pessoal. Mais uma vez, aí o Fala Meu Povo, aí chegando ao fim. Fala Meu Povo, que surgiu, Atila, para ligar o Rio Grande do Sul com o Rio Grande do Norte. Fechamos o elo e agora nós nunca mais abrimos mais. E aí a gente chama colegas do Brasil inteiro aí para participar do programa. Vamos já deixar aí um abraço aí para todo o pessoal de São Paulo aí, que temos aí uma luta grande pela frente ainda, né? Mas então, vamos marcar mais um dia aí para a gente bater um papo aí sobre a nossa futura pré-candidatura aí, que também nós não conseguimos tocar no assunto hoje, Jorge. Um abraço, então. Verdade. Até mais, então. Verdade. Hoje, no Dia Internacional da Mulher, nós tivemos 3, 4 homens aqui elogiando as mulheres. Né? Sim, então, não tem essa história. A gente estava aqui para elogiar e para evitar
termos como eu escutava muito, agora até que eu estou escutando menos. É, revólver, carro e mulher não se empresta, como se mulher fosse um objeto. É verdade. Não é que comentário mais machista do que esse. Né? Você compara a mulher a um objeto. E isso a gente escutava direto, graças a Deus diminuiu. Graças a Deus, faz muito tempo que eu não escuto, e quando eu escuto, eu rebato. Porque eu não posso aceitar. Mas, Gilberto, agora fica o compromisso do próximo programa nós trazer mulheres para cá. Fico, tem um compromisso do próximo programa a gente trazer mulheres para cá. Tá certo. Bom, Átila, de coração eu lhe agradeço, né, o carinho que você teve com a gente de ter aceitado o nosso convite, que é um falar aqui no nosso programa, que é o Fala Meu Povo. É o Fala Meu Povo, minha gente. É o Fala Meu Povo que está aqui fazendo ou tentando fazer acontecer as coisas ou tentando mostrar para as pessoas a nossa verdade, a nossa realidade. Não tem muito aperreio, né? A gente não enfeita muito, tá certo? Nós temos aqui, já tivemos aqui pessoas de grupos de WhatsApp, né? Amigas minhas, amigos meus, amigos de Charles, pessoas que já tá ali no grupo. Ah, vamos conversar lá no Fala Meu Povo, aí eles vêm. Né? E hoje, para fazer uma diferenciação, a gente teve aqui conosco Átila Barreta, que pré-candidato, né? Ainda é pré-candidato, não é isso? Exatamente. Pré-candidato a deputado estadual. Federal. Não, federal? Federal. Federal, então eu errei, desculpe. Pré-candidato a deputado federal em São Paulo. Né? Estamos crescendo, estamos melhorando. E, além do mais, ainda é diretor do canal Plantão Brasil. Tá? E Deus queira que na próxima vez que nós nos reunirmos, você já seja um candidato. Aí a gente vai trabalhar em cima da sua candidatura, meu amigo. Pode contar com a gente. Um abraço grande a todos. Eu agradeço. Falou. E a Lula livre para todo mundo. Lula livre para todos, lógico. Cadê o Léo? Sei não. Deixa eu ver aqui. Tá com o Léo, tá na sala, hein? Encerra a sala lá, Léo. Escuta. Saindo todo mundo, ok. Mas eu estou entrando lá. Valeu. Tá, valeu. Oi. Oi. Não, acabei de desocupar. Liguei. Que negócios aleatórios. Ô, Jubi, é só para avisar, tu tá ao ar ainda. Né?